Amores, tudo bem com vocês? Gente, estou começando mais um vídeo aqui pro canal. Onde está a Luizinha? Dudu? Cadê? Ah, ficou bem velhaz, meu sobrinho. Quero apresentar para vocês, gente, o meu irmão Henrique, que eu sempre comento nos vídeos dele. E a gente estava esperando meu pai dar uma boa melhorada pra gente poder fazer um vídeo para vocês legal, um pouquinho mais alegre. E hoje, né? Primeiro se apresenta aí, depois você conta a novidade. Tudo bem, gente? Deus abençoe vocês aí do canal Família Lopes. Nós estamos aqui em São Paulo e toda a nossa família já se inscreveu no canal da Débora. A gente não só se inscreve, mas nós também curtimos, nós também compartilhamos e nós comentamos, tá bom? Então você que tá chegando no canal, tomando conhecimento do canal, por favor, vai lá e se inscreva, acione lá o sininho para que você possa receber vídeos legais sempre que ela postar aqui, tá bom? E também compartilhe e curta, tá? Esse canal dela aqui é meio eclético. É um canal composto de vlog, que é mostrar a vida dela. Hoje ela tá mostrando a vida dela, nossa vida e família. É até uma certa invasão de privacidade. Nem pergunto se pode gravar, eu já chego gravando. Mas é algo que é legal, é interessante, porque você acaba participando das pessoas da sua realidade. Isso é muito interessante. Outra questão é o canal dela também fala muito aí do Ceará, né? Da região do Trairi, que pra mim é uma das regiões... Foi você, né, que me apresentou o Trairi. Sim. Foi esse aqui que veio pro Trairi a primeira vez, né, Henrique? O pessoal sempre pergunta, eu queria conhecer aquele seu irmão, que trouxe você. Eu tive em Trairi em setembro de 2017. Aí depois, quando foi em janeiro de 2018, a Débora foi para o Trairi, ela e o Onofre. Na época foi o Alexandre e foi o Thiago também, juntos, né? E eles fixaram residência lá, compraram terreno, construíram casa. E, poxa, e é bom porque nós temos uma referência no Nordeste, além de outros amigos que a gente tem ali, familiar. E isso é muito interessante para nós, né? Agora eu vou apresentar Eduardo. Olá, tudo bem, galera? Como Esse é que vocês estão? Esse é o filho do Henrique mais novo. E a Mônica. Maravilhosa Moniquinha. Hoje eu tava dando 14 anos pra Moniquinha. Gente, quantos anos você tem, Moniquinha? 18. Então não é mais Moniquinha, é Mônica mesmo, né? É. Então esses são os meus sobrinhos. É, o Henrique só tem esses dois. E tá faltando aqui a mãe do Dudu e da Moniquinha, que é a Mônica, mãe. Que tá onde? A Mônica, mãe, está trabalhando. Ela é professora. Que é um São Vicente, ó. São Vicente é o mercado. É um mercado shopping. Não é 24 horas, não. O Barbosa é 24 horas agora. Ó, o Barbosa lá de baixo. É. Olha isso. São Vicente. Nossa, Vicente, que mercado da hora, Henrique. É. Um mercado interessante. É enorme. É o supermercado de São Vicente. São Vicente. São Vicente é lá da Baixada, né? Aham. É aqui, ó. Nossa, olha o tamanho dele. Aí eu quero vir aí. Vou vir nesse mercado antes de ir embora. Pode vir aí, você vai comprar lá. É, não? Coisa. É. Muito legal, o pessoal vem fazer compra aí e tal. Gente. Essa aqui é a Estrada dos Romeiros. Turistando onde a gente já morou, né? Mas mudou muito, né, Henrique, aqui, né? Ah, ali é o Hospitalis, né, ainda? Ali é o Hospitalis. Ali. Né? Ali, né? Ali, Hospitalis particular. Essa vila aqui é a Vila Boa Vista. Já começa, né? Barueri, tanto na parte central quanto no bairro, ficou uma quinta maravilhosa. Você gosta de morar em Barueri, Henrique? Gosto. Eu quando criança, meu pai, pelo Onofre, né, foi trazido para cá, para Barueri, porque o meu pai era padeiro e o Onofre contratou meu pai, e aí então meu pai veio morar aqui. Dessa vindo do meu pai, eu já aprendi, já peguei gosto por Barueri naquela época lá. Aí os anos passaram, em Barueri eu morei com o meu pai numa primeira casa, ali na Vila Porto. Depois eu morei numa outra casa, já perto do Regina Liss. Depois eu morei numa outra casa na Avenida, na Rua Ipiranga. Depois eu morei com o meu pai e com a Raquel numa outra casa, que é a Avenida Liberty, a Rua Liberty. E aí, depois de casado, né? Agora comprei um apartamento ali na Rua Ipiranga. Você então, tá na Rua Ipiranga agora morando? Rua Ipiranga. Olha. Meu apartamento é no final da Rua Ipiranga. Eu quero compartilhar com vocês um pouquinho aí dessa. Meu pai tá falando.
Meu pai tava falando aqui, como vocês sabem, né, meu pai tá internado e nós estamos nos revisando, né, pra ficar cuidando aqui dele. E hoje eu resolvi passar a noite aqui com ele, como logo vou ter que voltar, né, pro Ceará. Então eu tô tentando aproveitar o máximo que eu posso com ele, e aí hoje eu vim passar aqui a noite inteirinha. E ele deu uma boa melhorada, graças a Deus, porque é muito ruim, né, quando você vai passar assim no hospital e a pessoa não tá legal, não tá bem. Vou gravar um pouquinho ele aqui pra vocês, mas porque ele tá bem, tá? E vamos ver se ele vai querer falar alguma coisa, tá bom? E aí, pai, tudo bem? Oi, gente! Como é que o senhor tá? Tô melhor agora, graças a Deus. É, já passou o susto? Tô melhorando cada vez mais. Ai, que bom! Porque o nosso Deus é maior. É, né? O pior já passou, né, pai? É, né? O nosso Deus não é Deus de barro, não. Diante do Deus verdadeiro. Tá feliz que tá aqui na a filha do Ceará tá aqui? Tô feliz, filha. Que eu vim lá do Ceará pra te ajudar, pai? Eu tô mais, muito feliz demais da conta. Ah, então tá bom, também tô. E o pai? É. Tá vindo, só vem aqui hoje dia de passar já. E eu quero que o senhor fique bem logo pra gente curtir em casa, né? É claro. Ai, que bom. Eu vou comprar mais um lá, se Deus quiser. Se Deus quiser, né, pai? Se Deus quer. E vai querer, gente. Aí ele tá de cobertinha aqui, que aqui tá um pouquinho frio hoje em São Paulo. É. E é isso aí, né, pai? Daqui a pouco estamos em casa, né? Estamos comemorando em casa, né, não? Talvez amanhã o médico passa aí, eu vou dar embora. Se Deus quiser, eu acredito que amanhã você vai ter alta, hein? É. Então tá bom. Vai mesmo. Agora vamos dormir um pouquinho, né? Vamos dar a gelatina lá. Eu vou dar. Vou pedir pra moça trazer a gelatina pro senhor, tá bom? Tá bom. Amores, agora são mais ou menos quase 1 hora da manhã. E ele tá acordado. Oi, pai. Não, a gelatina tá pronta. Só que eles pedem lá embaixo e as meninas têm que subir, entendeu? Tá subindo, tá? Fica tranquilo. Ele tá com uma dieta líquida, né? Então ele não pode comer bolacha, não pode comer biscoito, não pode comer nada. É tudo que for líquido. Então gelatina, chá e sopinha. Mas aquela sopa bem aguada, né? E é isso, gente. Vou passar a noite aqui. E ele tem alternado, né? Entre dias bons e dias ruins. Esses dias ele passou muito, muito, muito mal. Já saiu da UTI, né? E aí agora ele hoje tá um pouco melhor. Eu tô feliz porque como eu vim pra cá, né? E ele tá assim um pouco melhor, então eu fico mais animada, mais confiante, né? E agora é orar, assim, né? Eu tenho que ir embora dia 14 e aí eu tô aqui preocupada. Queria muito que ele saísse antes de eu ir embora, né? Pra gente curtir pelo menos uns 2, 3 dias lá em casa. Mas é isso. Então eu vou gravar pra vocês aqui o que der. E aí daqui a pouco eu vou finalizar pra vocês quando eu for embora de manhãzinha. Alguém vem aqui pra me render, né? Fico o dia inteiro alguém com ele e a noite inteira. Todos os dias, enquanto ele estiver no quarto internado. Tá bom, gente? E vocês que têm os pais de vocês... honre, né, eles, que tudo aquilo que a gente faz para os nossos pais, Deus devolve para a gente como bênção nas nossas vidas, né? Na verdade é uma obrigação, né? Mas você vê que Deus é tão bom que mesmo sendo a nossa obrigação, ele ainda nos devolve em coisas boas aquilo que a gente faz para os pais, tá bom? E é isso, amo meu papai, vamos ver se ele vai sair dessa, se Deus quiser, tá bom? Então eu já volto aqui com você. Bom, ele estava gravando para vocês lá no hospital, mas aí acabou a enfermeira entrando, né, para fazer limpeza no meu pai. E eu tive que parar de gravar para poder auxiliá-la. E depois logo eu já vim embora também, porque aí outra pessoa me rendeu, como eu fiquei a noite toda, né? Aí a gente acaba não aguentando. Bom, resumindo, hoje ele amanheceu muito melhor. A secreção que estava saindo, né, pela bolsinha, no lado esquerdo, assim, dele... Já deu uma boa melhorada, o médico falou que diminuiu bastante a quantidade. Ele não tá tendo febre e graças a Deus, pela primeira noite, assim, ele não teve nenhum tipo de dor, sabe? As dores que ele tava sentindo no começo, ele também não tá tendo.
E aí eles vão só fazer o exame, né, para saber a quantidade de infecção no sangue se baixou. E aí eu acho que eles vão dar uma previsão de alta. Porque quando internamos ele a primeira vez para fazer a cirurgia da vesícula, eles já avisaram que seria de 10 a 15 dias a internação dele. Então a gente já estava sabendo que iria ficar todo esse tempo no hospital. É claro que a nossa preocupação foi que deu uma piorada, né? Teve, como é que fala, complicações pós-cirúrgicas. Minha mãe tá falando ali com a minha irmã, por isso se tiver um barulho aqui de fundo, vocês me perdoem. Então esse foi o vídeo de hoje, quero compartilhar com vocês, né? Porque também tem papais, tem aí os avós de vocês, para vocês estar dando sempre essa atenção, cuidando, né? Dando esse amor, porque nós, né? Todos nós temos um tempo determinado aqui na Terra, então a gente tem que aproveitar o lado de quem nós amamos e não só falar que ama, mas demonstrar. E às vezes um simples ato como esse de ir lá dormir com ele, de fazer uma visita, de fazer uma sopa, de fazer um carinho, né? De levar às vezes um agrado, um doce, uma besteirinha que eles gostam de comer, já é uma demonstração de amor pra eles, tá bom? Então, eu gosto de compartilhar esse tipo de vídeo com vocês, porque acaba querendo ou não, incentivando, né, quem tá assistindo a gente a pensar, refletir e falar, meu, é isso mesmo, vale a pena. Hoje é com eles, amanhã com certeza vai ser com a gente, porque todos nós vamos passar por isso. A idade vai chegar e nós vamos ficar vulneráveis também. Então, ó, se inscreve no canal se tiver gostado, deixa aquele like, tô com uma carinha mais feliz porque ele também está bem. E até o próximo vídeo, obrigada pelo carinho e pelas mensagens de todos, viu? Logo em breve eu vou estar respondendo vocês aqui nos comentários. Obrigada, viu, gente?